Oi gente, tudo bem? E estamos começando mais um vídeo aqui do canal e hoje eu vim trazer uma receitinha maravilhosa pra vocês, que é um mousse de negresco que leva só 4 ingredientes e tudo feito no liquidificador, vale muito a pena fazer aí na sua casa, tá? Vamos começar a receitinha? Bom gente, pra começar aqui eu já tenho uma vasilhinha com 5 colheres de sopa de água. Vou estar colocando um pacotinho de 12 gramas de gelatina incolor. Mistura. E deixa aqui do lado hidratando por 5 minutinhos. Em um liquidificador vou começar colocando 2 caixinhas de creme de leite. Uma caixinha de leite condensado. Aqui eu tenho 10 bolachas negresco, gente. Eu vou estar abrindo ela assim, ó, dessa forma. Eu vou abrir ela. E nós vamos estar tirando o recheio e colocando aqui dentro, tá? Ó, tira o recheio. E coloca aqui dentro. A gente vai fazer isso daqui com todas, tá? Bom, gente, já terminei de tirar de todas. Agora nós vamos reservar esse daqui. Agora eu vou tampar e bater por 3 minutinhos. Como vocês podem ver, a nossa gelatina incolor já ficou bem durinha. Agora eu vou estar levando lá no micro-ondas por 30 segundinhos para poder derreter, tá? Para colocar aqui dentro. Quem não tiver micro-ondas, pode estar fazendo no banho-maria, tá? Bom, gente, como vocês podem ver, já derreteu por completo, ó. Agora é só despejar aqui dentro. Tampa e bate por mais 1 minutinho. Já bati por 1 minutinho. Agora, sabe aquelas bolachas, gente, que eu reservei? Eu quebrei ela não em pedaços muito pequenos. Quebrei no meio, um pouquinho mais, sabe? Mas não deixei muito pequenininha, não. Vou jogar aqui dentro. E agora nós vamos misturar com a colher mesmo. Não precisa bater, tá? Olha que coisa bonita, gente. Misturou bem, agora é só transferir para uma travessa. Olha só isso, que coisa bonita, gente. Agora é só levar lá na geladeira por 3 horinhas ou até que você perceba que ficou bem firminho, tá? Bom, gente, já ficou pronto. Ficou, na verdade, por 2 horinhas na geladeira. Agora eu vou estar tirando um pedacinho para você estar vendo de pertinho. Olha só isso, gente. Olha só que coisa mais bonita. Ele fica bem cremoso, gente. E agora, gente, eu vou estar colocando um pouquinho no pratinho para você estar vendo bem de pertinho essa delícia. Olha só isso, gente. Olha, vê se é ou não é de dar água na boca. Como ele fica bem cremosinho, gente. Ele fica firme, mas ao mesmo tempo bem cremosinho. E esse vai ser o resultado final. Espero que vocês tenham gostado. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aqui nos comentários. Beijão e até a próxima. Tchau!